Eita, você falou, pai? Ela tá perguntando pra mim se ia. É isso aí, galera. Neste vídeo aí, vamos mostrar o outro pé de coluna. Vídeo curtinho do meio de semana, terça-feira. Galera não tá assistindo mesmo, né, galera? Então, vamos mostrar aí o outro pé. Eu troquei de uma maneira diferente ali. Não troquei até em cima, igual troquei no outro. Aproveitei o pedaço interno. Tava bom, mantive. Então, já é uma outra maneira de trocar esse pé de coluna. Eu acho que quem for fazer aí dá para entender mais ou menos, certo? Então, outra coisa que eu queria falar para vocês aí é do curso, tá? Curso de funilaria do Paulão lá em Niterói, de dia 26 ao dia 30, são 5 dias, de segunda a sexta-feira. Vai ser curso de funilaria. A gente vai mostrar bastante coisa ali para vocês, como colocar o ciborgue, como desamassar, como alinhar o carro, e alguns truquezinhos aí que o Paulão tem mostrado ao longo desse tempo todo, tá, pessoal? É bastante coisa, não é só isso, coisinha não. Como eu vou lá para mostrar o ciborgue para vocês, vou mostrar todo o segredo ali, como você faz para puxar, onde você puxa, quando você amarra. Então vai ser legal, quem quiser vai lá, assista, inscreva-se, tá? A Márcia vai deixar, né, Márcia, aqui no coisa. Deixa o telefone já do Leandro, tá? Porque o pessoal tá que tendo dificuldade de entrar no site e achar o número do Leandro ali. Então, bora lá. Se você curtiu esse vídeo, tem que fazer, Zé? Tem que vir aqui embaixo, dar o joinha no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo e dar o like no vídeo aí pra ajudar o canal. Isso, galera. Então, bora lá, vamos trabalhar. E não esquece, hein, galera? Mão na lata. We'll be right back.
É algum caminhão dando ré, Paulo. Thank you.
É isso aí, galera. Vídeozinho curto de terça-feira. Coisinha pequena, só pra mostrar pra vocês como a gente trocou esse pé de coluna. Vocês já vão ver ali, a Márcia vai mostrar pra vocês. Vão ver atrás ali, que é já a preparação pro assoalho. Esse sim tá dando trabalho. Esse sim vocês vão gostar de ver a gente fazendo ele, tá? Então, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Hoje foi um videozinho mais light, mas quinta-feira, né, Márcia? Quinta-feira a gente vai ter um vídeo melhor. E no domingo, sim, aí no domingo, a Elba vai estar. A gente vai colocar o vídeo da Elba pra vocês aí. Aí o da Elba tem bastante coisa, tá certo, galera? Então, espero que vocês tenham curtido. Se curtiu, Zé? Vem aqui embaixo, dá o joinha no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação, compartilha esse vídeo pra esse ano ainda a gente chegar aos 100 mil inscritos. Vamos chegar. E dá o like no vídeo aí. Não esquece, hein, galera? É isso, galera. E não esquece também, hein? Mão na lata. Thank you.